eu acho curioso, assim, quando aparece essa categoria, né, do vândalo, essa ideia do vandalismo nas manifestações, é pensar quais imagens que estão ilustrando isso, que estão fixando essa ideia. Porque os meios de comunicação, né, a grande mídia, a televisão, os jornais hegemônicos, eles estão criando também uma imagem, né? A imagem que, eu acho que essa imagem do vandalismo, ela para mim está muito próxima daquele do rosto coberto, né? Tanto imagens que aparecem agora, a figura do Black Bloc, mas não só nisso, acho que aqui a gente tem muito essa associação também com a figura do, enfim, do criminoso, né? Do traficante, do cara que vai assaltar, tem toda essa coisa, né, de tampar o rosto. E aí, enfim, todas essas imagens também são coladas e cria esse discurso do criminoso, do terrorista, e aí chegando nessa imagem também do vândalo, né, e do vandalismo. É como já, essa imagem já está colada na nossa ideia, no imaginário, ela convence, né, então as pessoas, elas compram esse discurso com muita facilidade. Então eu acho que é muito fácil comprar essa ideia do vândalo, do vandalismo. As imagens que eu acho que aparecem com muita, muita potência, muita força nesse personagem, né, é essa cara coberta, que é uma maneira também que os manifestantes encontram de proteger a sua identidade, mas ao mesmo tempo correndo esse risco, ou então se colocando nesse lugar daquele que está escondido, né? Do rosto que você não vê, e gera também uma angústia, né? Acho que o rosto ele é o lugar da identidade. Então, quando a gente tampa também, cria um assombro, uma ideia meio enigmática, né? Tanto a gente só pensar lá, sei lá, nas máscaras de carnaval, né? A galera escondeu o rosto, então tem toda uma visualidade mesmo que tira a identidade e que ao mesmo tempo vai ser colada de várias ideias. Eu acho que não tem como pensar nessas manifestações também sem avaliar o caráter cultural do Rio de Janeiro, né? E essa tendência a uma certa carnavalização mesmo. Esse rosto coberto que joga com essa identidade, mas que também é proteção, acaba sendo mais proteção. Então eu acho que é uma briga de imagem, né? A todo momento você está ali brigando com quais imagens você está operando. Enfim, tem toda uma apropriação dessas imagens que também flertam muito com um certo herói, né? Um tipo de herói. A gente estava lembrando aqui daquela frase do famosa, né? Que o Hélio de Sica utiliza, seja marginal, seja herói. Parece que é um rosto que omite nesse se esconder muitas faces, né? E aí se mistura nesse mar de pessoas, nessa manifestação, e que qualquer um pode ser chamado de vândalo, como qualquer um vai ser chamado de terrorista assim que chegar na Copa, ou então até antes mesmo, porque a gente sabe que vão ter essas leis da Copa e todos esses artifícios do Estado para poder enquadrar e para poder também impedir que as reações sejam feitas, né? Que as pessoas sejam combatentes e que estejam ali atuantes. O vândalo, ele é meio... é uma ideia, então para mim esse vândalo, ele é um rosto sem face, né? Que é uma ideia que está sendo usada contra os manifestantes. Mas também acho que é importante essa reapropriação, as reapropriações das imagens, das palavras e principalmente das imagens, quando a gente vive numa sociedade de imagem. É uma briga de imagem.